Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e a mais um vídeo de favoritos. Como já estamos no mês de setembro, eu venho partilhar com vocês os favoritos de agosto, os meus favoritos de agosto e também os favoritos de julho, porque eu não cheguei a partilhá-los com vocês. Eu sei que já venho um bocadinho tarde, mas tenho assim uma lista um bocadinho grande de favoritos, portanto, mais vale tarde que nunca e eu quero mesmo partilhá-los com vocês. Portanto, e antes de passarmos para o vídeo, se vocês gostam deste tipo de conteúdo, vocês já sabem, deixem o vosso like aí em baixo e subscrevam o canal para apoiarem o meu trabalho, para saber que vocês gostem e querem ver mais. E claro, também me podem seguir pelo Instagram para estarem sempre a par de tudo e acompanharem-me por lá também. Portanto, começando com os favoritos, vou começar então pelos favoritos de julho, que são os mais antiguitos. E começando pela categoria de maquilhagem, eu sempre que maquilho agora faço eyeliner, porque comprei um eyeliner em gel. E então, agora estou completamente apaixonada e amo o eyeliner que comprei. O que eu comprei foi este da Maybelline, que eu já vos mostrei no vídeo de caminho, onde fiz o meu pequeno haul. Então, eu comprei o eyeliner por lá, não vai por lá, manda vir para lá para casa dos meus pais. E ele vem também com este pincel, bem fininho, que dá muito jeito. Eu pensei que não ia usar este pincel, porque pronto, os pincéis que vêm com os produtos normalmente não são muito bons. No entanto, este pincel é fantástico, tem duas pontas. Esta ponta de esponja não serve para nada, mas o pincel é fantástico, é que eu uso para fazer o eyeliner e adoro. E este eyeliner da Maybelline também é incrível. Ele espalha muito bem, ou seja, dá para fazer o eyeliner muito bem, é muito preciso, o pincel é muito preciso, é preto, não é difícil de pôr, acho que é incrível, custa 8€ ou 9€, portanto acho que vale totalmente a pena. Não é um eyeliner que dura assim muito tempo, tipo, quer dizer, ele dura muito tempo, mas não é à prova d'água, então ao fim de 8, 9€ começa a desvanecer-se, mas também, como não é à prova d'água, é normal, mas ele não borrata, não sai do sítio, só vai desvanecendo a cor com o passar de muitas horas. Portanto, eu gosto imenso deste eyeliner e recomendo vivamente. Passando para outra categoria, acessórios, eu disse-vos que este colar ia ser o meu favorito. Eu não minto. Está cá! Este colar que eu comprei nos saltos da H&M, custou-me 4€, se não me engano, é todo de conchas, com a cordinha a unir as conchas, que é uma coisa que eu aprecio imenso, porque o metal cá atrás de prender o colar já está assim feio, gasto, mas como à frente ele não tem metal, não se nota que está velho, mas que está gasto e que está feio. Então eu amo por causa disso, uso basicamente todos os dias, em todos os meus looks eu ponho este colar, fica sempre bem, amo e não vou deixar de usar até ser inverno, provavelmente. E para o mês de julho, a última coisa física que eu tenho para vos mostrar é este ambientador aqui. Eu compro no Jumbo, este é o meu cheiro tropical, é o cheiro que eu mais gosto. É este e o de, eu ia dizer fresa porque é o que diz lá, mas é de morango. Este e de morango são os que eu mais gosto, no entanto, os morangos esgotam logo, então eu só compro os tropical basicamente. Eu compro no Jumbo, eles custam 1,92€, acho eu, pronto, 2€. E são incríveis. Primeiro porque o cheiro é maravilhoso e dura tipo um valente mês à vontade. É super barato, a relação qualidade-preço também é excelente. Comparado com as velas, deita muito mais cheiro com as velas. Eu normalmente compro as velas da Primark e deita muito mais cheiro e dura mais tempo. E não me tenho que preocupar de estar a acender e a apagar. Por isso eu tenho um cheiro na minha casa a toda a hora. Não me tenho que me preocupar com mais nada. É só pôr quando acabar, repor e está feito. E eu amo estes cheirinhos e estou sempre a comprar quando acaba, portanto mês a mês eu tenho para aí uns 5 pela casa toda do mesmo cheirinho e portanto mês a mês vou trocando e adoro, a casa fica um cheiro ótimo e tipo já não vou trocar estes ambientadores por nada, acho eu, só se tivesse uma coisa mesmo brutal, mas duvido, 2€ no Jumbo, comento imenso. Agora, coisas que não são físicas, eu no mês de julho joguei, mas joguei GTA de uma maneira que eu não contava. O meu namorado já tinha GTA no computador dele há anos. E tipo, eu achava piada só tipo a roubar os carritos e andar por aí matar pessoas tipo à toa. Mas depois o GTA teve em promoção e eu decidi comprar e tipo estou viciada. Já não estou tanto, mas no mês de julho eu estava completamente viciada. Porque eu queria comprar isto, aquilo outro.
fazer guerra com toda a gente, a sério. Eu joguei mesmo imenso durante o mês de julho e recomendo mesmo o jogo. Quer dizer, eu recomendo o jogo porque ele é fixe, só agora com a nova atualização do casino é que já não recomendo assim tanto, porque aquela atualização não funciona no nosso país, pelo menos por enquanto, então é um bocado cedo, mas de resto eu recomendo. Tipo, não é daqueles jogos que são tipo deitar sangue, que se veja muito sangue e que fique feio. Que fique feio não, mas que faça impressão, não. E tipo, temos negócios de cocaína. É tipo coisas ilegais, estão a ver? Tipo, coisas ilegais, vocês sabem o que é GTA. Coisas ilegais, é fixe, eu gosto de jogar, divirto-me imenso. Ainda por cima é multiplayer, vocês podem se meter com toda a gente, matarem-se, recompensas, whatever. É muito engraçado e eu gosto mesmo muito de jogar. Portanto, se vocês estavam na dúvida se havia onde apostar ou não, tipo, eu acho que vale a pena. Mas esperem pelas promoções, talvez. Eu sou mesmo fonas, mas talvez esperem pela promoção. Mas eu acho que vale mesmo, mesmo a pena. Ah, e acho que não disse, mas o jogo está disponível na Steam para PC e é onde eu jogo e divirto-me imenso a jogar aquilo. Passo horas sem problema a jogar aquilo. É quase como os Sims. Daquela uma versão melhorada. Dá para fazer muitas mais coisas sem ser ter filhos. Filhos não dá para ter, mas... Ah, uma coisa que eu tinha a contar sobre o jogo é direcionado para homens. Então, eu tenho uma gaja, é verdade, mas eu sinto que sou um bocado discriminada porque é tudo para homens. Só tipo, tenho prostitutas, não tenho prostitutas para eu me divertir. Eu sei que é um bocado estúpido, mas também podia ter versão para mulheres. Estão a ver, tipo, os posters no motoclube são de mulheres, então eu sou uma mulher, tenho posters de mulheres assim mais provocadoras. Não me chama a atenção, não é verdade? Mas pronto, é a única coisa que eu tenho a apontar, mas tipo, são pormenores, portanto, o jogo faz completamente na boa, sendo mulher, só não, pronto, e as prostitutas e ter posters é que, pronto, para mim não acho tanta piada, mas pronto, talvez no GTA 6 eles melhorem essa pequeno pormenor. Depois, falando de músicas, malta, no mês de julho, no final do mês de junho, já não me lembro muito bem, saiu a nova música do David Carreira, A Minha Cama, é tipo, música do verão, para mim, eu tipo, amo essa música, eu vibro bem com ela, portanto, e há grande música, parabéns David, está incrível, e eu gosto mesmo, mesmo muito, e queria mesmo decorar a coreografia, mas entretanto já me passou, mas eu amo a coreografia, eu fui ao concerto dele, então, e vi as bailarinas, e eu apaixonei-me completamente pelas bailarinas e pelas coreografias e tudo mais, portanto, amei completamente. E outra música que eu amei também no mês de julho foi A Senhorita, do Shawn Mendes, com a Camila Cabello, e continuo a amar, estas duas músicas eu continuo a amar agora em agosto, mas pronto, bateram mais no mês de julho, mas são tipo músicas incríveis que eu amo completamente. A Senhorita é incrível também, está mesmo bonita e eu amo paixão. Claro, vocês também devem de amar, porque é uma música super conhecida e que a maior parte das pessoas ama também, portanto, estamos aqui a partilhar aqui um gosto. Se é assim, deixem aqui embaixo na caixa de comentários, está bem? E agora, passando para os favoritos do mês de agosto, eu tenho para partilhar com vocês um grande favorito, que eu não estava à espera que fosse um favorito. É de maquilhagem e eu não estava mesmo à espera, é esta máscara aqui, de pestanas da Essence. Eu já as tenho há muito tempo, mas só comecei a usar este mês, assim, para dar uma chance. E eu não sabia que eu não usava antes. Não sei, porque ela faz uma pestana incrível. Faz o efeito que eu gosto, que é pestanas separadas e longas. Então, tipo, esta máscara, usei tipo muitas vezes, acho eu. Desculpem, eu não sei o que é que está a passar. Eu acho que não me digo assim tantas vezes. Se calhar digo e não reparo. Enfim, passando à frente. Amo esta máscara, pestanas longas e separadas. E pronto, é isso, eu gosto muito dela, já comprei há imenso tempo, não sei quanto é que custa, mas como é da Essence, deve ser mega, mega barata, tipo 3€, 4€, portanto também acho que a qualidade, relação qualidade-preço é incrível também, portanto também recomendo muito se vocês gostam deste tipo de máscara de pestanas. E um outro favorito meu de maquilhagem é esta esponja aqui, a que eu experimentei no vídeo anterior, se não me engano, que é o duplo da Juno Sponge, que é da Velvet Sponge, que é a esponja de veludo. E eu tinha visto que gostava imenso. Se vocês não viram o vídeo, vou deixar aqui, acho eu, o card para vocês irem lá ter. Esta esponja é mesmo, mesmo boa. Eu tenho tudo explicado no vídeo, mas basicamente ela é fofinha. É mais fofinha a fazer batidinhas na cara que o Beauty Blender, na minha opinião. E por ser veludo também é mega fofinha. O produto não entra todo na esponja, o que é fixe. No entanto, já lavei esta esponja várias vezes e acho que é um bocadinho difícil de tirar o produto todo porque
fica sempre manchado, tá? Estão a perceber? Eu acho que o produto sai, mas fica lá a mancha. E eu não gosto lá muito disso. Na Beauty Blender isso não acontece, o produto sai todo, custa um bocadinho, mas sai. Nesta aqui fica manchado, que é um bocadinho cedo. Mas também custa 4€. Não me vou queixar, ela espalha muito bem, espalha muito rapidamente o produto e deixa um acabamento incrível, uma cobertura superior que a Beauty Blender. Portanto, eu recomendo muito esta esponja e é a esponja que eu tenho usado ultimamente nas minhas maquilhagens. Lembrei-me agora do outro favorito do mês de julho, que foi La Casa de Papel. Eu amo essa série, tipo, das minhas séries favoritas. E vocês também devem ter visto, devem ter amado. Estava incrível, muitos sentimentos naquela série. Eu gostei mesmo muito, se vocês não viram, vejam, eu recomendo imenso. A série desperta muitos sentimentos e também desperta curiosidade. Eu amo isso, também relaciono-me com algumas personagens, acho coisas engraçadas com a Tóquio. Eu acho que tinha algumas coisas parecidas com a Tóquio, então eu relaciono-me um bocado com ela. Então, e sim, gosto muito e recomendo muito que vejam, se não viram, das minhas séries favoritas. Eu agora estou a morrer para que saia a quarta temporada. Vocês não estão a perceber, eu vi La Casa de Papel na tarde em que saiu, acho que aquilo saiu durante a madrugada, mas pronto, no dia a seguir, ou no dia, no mesmo dia, mas à tarde, eu vi os episódios todos e morri por causa daquele final. E agora a espera dói. Temos que esperar e eu vou esperar com muito amor. Ainda na onda de séries, um outro favorito que eu tenho não é uma série, mas é uma música que faz parte de uma série, que é a série Sintonia, que é uma série brasileira feita na favela. A série não puxou assim muito, eu vi a série e tipo, gostei, mas não foi um favorito meu. No entanto, a música do MC Doni, A Mar Sem Compromisso, bateu forte cá dentro. E eu gostei tanto, tanto, tanto da música e tenho ouvido assim algumas vezes e dançado, porque é uma música que bate e que chama o pezinho de dança. Portanto, eu tenho gostado mesmo imenso da música. É incrível também, está muito bonita, muito simples, mas eu gosto muito. E por fim, o último favorito deste vídeo é o filme. Eu vi vários filmes durante estes 2 meses, mas só um é que está nesta lista, que é o Aladino. Gente, está incrível! Eu amei o filme, está super mega produzido, as personagens são incríveis, está incrível, está incrível. Eu não sei explicar muito bem a minha opinião em relação a filmes e esse tipo de coisas. A produção está incrível, as personagens fazem o papel de uma forma incrível também. Eu acho a princesa linda de morrer. E acho que está incrível. O macaco é super, hiper, mega fofo. Tá? Eu acho que está mesmo muito bem feita, muito bem produzida. E aconselho vivamente a verem se ainda não viram. E pronto, malta. Aqui estão todos os meus favoritos destes 2 meses. Eu espero mesmo muito que tenham gostado. Partilhem aqui em baixo os vossos favoritos também comigo para saber. E pode ser que eu descubra alguma coisa que entre no próximo vídeo de favoritos, quem sabe. Partilhem a vossa opinião aqui em baixo, vocês já sabem. É mega importante. Deixem o like se gostaram e partilhem com os amigos. Subscrevam. Apoia imenso o meu trabalho, ajuda-me a crescer. Eu gostava muito, eu vou pôr aqui uma meta de chegarmos aos 1000 subscritores até o final do ano. O que é que vocês acham? Portanto, ajudem-me a concretizar esse sonho de chegarmos aos 1000 subscritores até ao final do ano. Ia ser tipo uma prenda de Natal super, super, super boa que vocês me podiam dar e ia ficar mega, mega, mega feliz e mega agradecida. Portanto, ajudem-me a chegar lá. E também me podem seguir pelo Instagram, também podemos chegar lá aos 1000 subscritores, aos 1000 seguidores. Até ao final do ano, que também me parece uma boa ideia. Aos 1000 dos dois. Ah, o que é que vocês acham? Portanto, ajudem-me nisso, deem a vossa opinião, partilhem com os amigos e eu espero que esteja tudo bem com vocês e nós vemos no próximo vídeo. Tchau, beijinhos!